Olá, meus amores! Tudo certo com vocês? Vamos lá então para mais uma aula juntinhos, isso mesmo. E antes de começarmos a nossa aula, vamos conversar com Jesus. Papai do céu, muito obrigado pelo dia de hoje. Abençoe, proteja nossa família, nossos amigos, nossa escola. Em nome de Jesus, amém. Que Papai do Céu abençoe a nossa família, né? Os nossos amigos, amigos novos que estamos recebendo, que abençoe a nossa escola nesse momento, que a gente consiga seguir pelo melhor caminho, certo? Então vamos lá, qual é a letra que vamos ver hoje? Estão vendo aí? Que letra é essa daí que está se formando? Conta aqui para mim, que letra é? Isso, a letra F. O som da letra F. Vocês não vão acreditar. A letra F tem o som de um gato. O quê? A letra F é miau, miau. É? Não. Vocês já viram quando um gato fica assustado? Ele se arrepia todo, igual essa imagem que vocês estão vendo aí. Isso, ele fica tudo assim, oriçado. E ele faz este som assim, ó. Já viram e ouviram o som que ele produz? É o som da letra F, ó. Se a gente pôr a mãozinha na frente, a gente vai sentir o ventinho soprando assim entre os dentes para dar o som da letra F, ó. Quero ouvir você agora. Isso. O som da letra F é bem parecido com o nome da letra. É Fê. E o som, ó. Então, vamos ver o que temos aqui. A prof separou aqui algumas imagens, certo? E quero que vocês me digam qual dessas imagens tem o som do gato assustado, da letra F. Observem bem. Isso, repita todos que tem ali. Foca, folha, peixe, faca. Vai repetindo e vai tentando perceber quando você diz essa palavra, se você percebe o som da letra F. Conseguiu? Então vamos ver agora aqui, junto com a prof. Eu tenho aqui uma fada com o som da letra F, ó. Fada. Eu tenho faca. Feijão. Tenho fita. Isso. O que mais eu tenho aqui? Fogo. Fogão. Foca. Folha. Fósforo. Todas essas imagens que a prof escreveu aqui do lado, então, a palavra, elas têm o som da letra F e está sempre, ó, no início. A gente percebe bem claro o som nessas palavras. Agora eu tenho uma trava-língua para vocês. Vamos ver? Ó. A foca Fifi fez fofoca do furão faísca. O nome da foca é?
Fifi. O nome do furão é faísca. Olha a foca Fifi que faz fofoca. E o furão, faísca. Vamos tentar repetir com a prof? A foca Fifi fez fofoca do furão faísca. Vamos tentar mais rápido? A foca Fifi fez fofoca do furão faísca. Agora é sua vez, quero ouvir. Isso! A foca Fifi fez fofoca do furão faísca. Parece que dá um nó na língua de tantas palavras que tem a letra F. Vamos ver as palavras com F? Foca. E aqui? Tente você. Fifi. Fez. Fofoca. Furão e faísca. Vejam só, neste pequeno texto só temos duas palavras, né, que não tem a letra F. As demais todas com a letra F. Agora uma atividade. A prof separou aqui as famílias silábicas, né, que nós vimos nas palavras que nós destacamos das imagens. E agora nós vamos completar aqui, de acordo com a imagem, a sílaba faltante. Como que eu posso fazer? Eu posso tentando cada uma dessas sílabas para ver se completa a palavra. Ou eu posso fazer o inverso. Eu vejo a imagem e penso como que ela começa. Qual dessas aqui é que ela começa? Vamos começar pela imagem? Que imagem é essa? É uma? Isso, uma folha. O lhá tá aqui. Qual destes aqui é o fo? Isso, F-O, folha. E para escrever fósforo, qual que é? É o F-O novamente, mas este O aqui, ó, tem um acento agudo. Mais tarde vocês vão entender, por isso fica o som fó em vez de fo, de folha, né? E essa que imagem aqui que está representando uma feira. Qual é a sílaba faltante ali? Fê. O F com E. E esse, o que que é? Um fusca. Fu. Qual que é? Isto, F-U. Fu. O fogão, que nós vimos na outra atividade. O fo. F-O. Sabe o que que é isso? É uma foice. Foice. Qual dessas sílabas eu completo ali? Isso, F-O, fo. E essa imagem, o que que é? Uma forma para fazer um bolo, um pudim. Isso, uma delícia. Já me deu até fome agora. Forma. Qual dessas aqui eu utilizo para forma? F-O, novamente. E vocês conhecem o que que é isso? É uma fita métrica. E isso serve para medir. E ela aqui está com a palavra fita. Eu completo usando qual para ter o som? Fi. Isso. E essa personagem a gente viu também no exercício anterior. É a fada. Fá. E esse o que é? Um furacão. Isso, ó. E tá faltando aqui o início, a sílaba inicial. Qual dessas produz o som? Fu. Furacão. É com F-U. E este material aqui vocês conhecem? É uma furadeira.
Furadeira. Qual é a sílaba? Ah, essa mesmo. Igual de furacão. Furadeira. E por último, neste exercício, essa fruta. Vocês gostam de comer essa fruta? O doce dessa fruta, então. Que delícia. É o figo. Figo. Qual destas sílabas aqui eu uso para completar? Que produz o som? Fi. F-I. Fi. Isso mesmo. E agora é com você. Nesta atividade, eu vou pedir que vocês façam assim na frente da tela, ligar a palavra à imagem. Eu tenho aqui uma formiga. Eu vou ligar ela até onde tem a palavra escrita formiga. Ligar. Ó. Certo? E assim você vai fazer das demais aqui. Do figo, da foca, da fivela, da fita e da flor. Certo? Dá um pause no vídeo para fazer a ligação entre a imagem e a palavra. E quando finalizar, volta no play. E eu tenho mais atividade para você. É um caça-palavras. As palavras que vocês vão ter que caçar são essas que aparecem aqui embaixo. Faca, foca, figo, fita, foto, fica. Vocês vão procurar aqui neste espaço. Então, ó, de olho bem pertinho assim da tela e vai tentando procurar onde que estão essas palavras. Vai indo uma por uma para ver se você encontra, certo? Lembrando que as palavras podem estar neste sentido horizontal, como também no vertical. Fique ligado. Então, meus amados, ó, palminhas da foca para vocês. Muito bem, realizaram bem certinho as atividades e estamos aprendendo cada vez mais. Beijinhos voadores até a casa de vocês. Fiquem com Deus.